chamado de última hora do clássico, como é que é chegar, faltando um dia pra luta, não conhecer o adversário e se apresentar nessa forma? É, sofrimento do dia a dia, na vida. Muita coisa passou esse ano, eu machuquei há um ano atrás, mas não perdi a fé, porque eu sei que esse o campo que eu escolhi de trabalho é muito complicado. Me ligaram ontem, 11 horas da noite, vai parecer que eu já esperava. E é isso, é muito sofrimento no dia a dia. O sofrimento é que honra a tua vitória, a batalha. Tô muito feliz.